Galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo, canal de dicas técnicas do YouTube. Meu nome é Maicon. Turma, hoje eu tô com um Peugeot 206 1.4 8 válvulas 2004. Esse carro por dois problemas. Um problema foi sanado, vazamento de óleo. Tava com vazamento no retentor do comando de válvulas. Já substituí, zerou. Ele tá com um outro problema agora aqui na roda de lado de cá. Na hora que você passa na lombada rápido, ele faz tum, tum, lá de cá, né? E na hora que você pega um declive com o carro, tipo uma rua que tem um declive assim bem rápido, ele dá um pá, pá, né? E às vezes você acha que é amortecedor e etc. E não é. Eu vou mostrar uma dica fácil. Quase sempre é ela, tá? Aconteceu aqui uma Kia Sorento. Uma Kia Sorento 2012, semana passada. Eu já tenho até um vidinho dela aí. Pra quem assistiu já vai saber. Eu vou mostrar pra vocês o que acontece, tá? Segundo defeito, em 2 semanas. Deitar embaixo dele. Não precisa nem ir muito mais longe, não. Olha lá. Olha a bieleta. Quebrada a bieleta, né? Aí na hora que você precisa da torção do carro, galera, não tem, né? Na hora que você precisa da torção do carro, não tem. Aí ele, puf, a hora que ele dá o estralo. Tá vendo aqui, ó? Ó. A bieleta quebrou também. Ela vai aqui, ó. Certo? Então, você tá sem uma bieleta, né? Do outro lado tem. Olha lá, tá vendo? Olha lá, do outro lado tem, tá vendo? E aqui, nada. Então a gente vai fazer a substituição das duas. Tranquilo? Tem que fazer a substituição das duas. Por quê? Porque a vida útil é igual, galera, beleza? Muitas pessoas não dão importância pra ela, mas essa bichinha faz um barulho, viu? Ó, faz um barulhinho legal, beleza? Então, turma, dá um tuk-tuk-tuk na suspensão aí. Já dá uma olhadinha nas bieletas, ver se tá legal, se quebrou ou não, se tá com folga, beleza? Compensa trocar, fechou? Gostou? Deixa um like pra gente aí, compartilha nossos vídeos, se inscreve no canal se não é inscrito. Valeu!